o Lucas confirmou a sua suspeita, né? Tirou o Scarpa em função do jogo, não era pra poupar, não era pra evitar desgaste, aqui, nada disso. A derrota do Galo, boa parte do jogo, bem igual, né? O duelo contra o Palmeiras, Thiago, informando o auxiliar, olhando pra partida de hoje, ele fala assim, vou melhorar o time, vou tirar o Gustavo Scarpa. É realmente impactante, pra mim chama muita atenção, porque o Scarpa é o único criador nessa formação de hoje, era o único criador. A gente já conversou bastante, eu discordo da ideia dele ter botado todo mundo para jogar. A gente só vai saber o quanto isso vai impactar na semifinal da Copa do Brasil na quarta-feira, porque você teve ali, ó, o Alonso jogando o jogo inteiro, você teve o Batalha jogando o jogo inteiro, você teve o Alan Franco jogando o jogo inteiro, você teve o Hulk jogando o jogo inteiro, você teve o Scarpa jogando uma parte do jogo, você teve o Arana jogando outra parte do jogo. Isso vai ter impacto, porque o que a gente tem de parâmetro, por exemplo, é o jogo do Fluminense, quartas de final, não é semifinal, quartas de final. Os caras não jogaram pouquíssimo contra o Bragantino, e eles entraram voando pra Libertadores, né? Entraram preparados, correndo muito, tanto que pra mim foi a melhor partida do ano do Galo, foi contra o Fluminense, esse jogo de volta. E eu acho que a parte física tá atrelada a isso. Então, agora ele resolveu que o Campeonato Brasileiro é mais importante do que a semifinal. Mas tudo bem, é o que ele pensa. Não sei se a diretoria concordou com isso, não sei qual que é a visão de quem manda no Galo, mas eu me permito discordar. Eu acho que um time que teve os resultados que teve durante todo o Campeonato Brasileiro, é o nono colocado, agora que está em duas semifinais, agora não é hora de desgastar os caras ou de correr risco de lesão, e olha que os caras apanharam, hein? Pensando na semifinal, mas aí o auxiliar aí vem falar que ele tirou o Scarpa pensando no jogo de hoje. Eu realmente não tenho explicação para isso. Eu não consigo enxergar que quando você tira o jogador mais influente, mais importante do time, você tá ajudando o time. Você me desculpa, mas não consigo alcançar. Não consigo chegar nessa possibilidade, ainda mais que entrou o Cadu também, né? Então, assim, é difícil. Tem muito torcedor, né? O que é menos crítico, que ele fala assim, mas o time tá em duas semifinais, então você não pode falar mal. O time tá em duas semifinais e é ótimo. Acabei de falar que o melhor jogo do ano foi contra o Fluminense. Mas eu tenho que concordar que o Scarpa tava atrapalhando o time, que o Scarpa tinha que sair do jogo? Eu tenho que concordar que ele deve desgastar os jogadores principais no Campeonato Brasileiro, que ele é o nono colocado, sendo que ele tá em duas semifinais e a primeira já é na quarta-feira? Eu devo concordar que ele poupou os jogadores para quartas de final de um campeonato e para semi do outro ele não poupou? Então é difícil, cara. Eu não sempre sinto muito, mas tem coisa que eu me permito discordar sem querer ensinar nada para ninguém, porque eu não ensino nem para mim. Essa é a função do analista, do comentarista. É de enaltecer os pontos positivos, e são muitos, e a prova disso é que o Galo está em duas semifinais, e destacar os pontos negativos. Essa é a nossa função como imprensa. A gente não é assessor nem do Galo e nem muito menos do Milito. A gente tem que destacar os pontos negativos e positivos. Já destacamos muitos positivos e os resultados falam por si. Agora, eu não preciso concordar com tudo. Essa aí de tirar o Scarpa porque ele pensou no jogo de hoje, eu não consigo alcançar, você me desculpa.